Um, dois, três, vai. Meu parceiro, não, eu não vou mandar, vou dar uma improvisada, minha caminha rima. Eu vou, parceiro, vim aqui dar na moral. Meu parceiro, você parece um mendigo, quer que é meu celular no meu celular. Vai comprar, sua mãe, comprar o mercado lá na loja, do Lacen. Não vou me dar na levada, você se quer que meu celular. Quer, compra um celular pra você, quer ser, quer. Aqui é rei da rima, não vou me dar mandando. Compra um celular pra você, meu pai, comprar.